Fala galera, aqui é o John, tô aqui participar. Fala galera, eu sou o John, eu tô aqui pra participar do desafio da Fabet. Deixa eu começar, deixa eu começar. Vai, vai, vai. Fala galera, aqui é o Sandro, tô aqui pra participar do desafio da Fabet. Fala galera, eu sou o John, tô aqui pra participar do desafio da Fabet. Eu vou no 1x1, decisão nos prorrogação vai pros pênaltis. Eu aposto na Itália, 2x1 Itália. Eu vou 2x1 Brasil. Eu aposto no Brasil, 2x1 também.